senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é sobre o Conselho da Batalha. Bom, claro, batalha, quem diz batalha diz mosteiro. O que não é completamente justo, porque o Conselho da Batalha não é só o mosteiro. O que acontece é realmente isto. O mosteiro é tão importante que, a comparar com ele, o resto parece que nem se vê. É um pouco como o sol. Como sabem, durante um dia de sol, ninguém vê estrela nenhuma. Não é que as estrelas não estejam lá. Claro que estão. A gente à noite vê e, como não há sol, vê as estrelas. De dia, o sol ofusca completamente e não deixa ver estrela nenhuma. Este mosteiro tem o papel de sol. Não deixa ver mais nada no Conselho. Ora, como este Conselho está agora a fazer 500 anos que foi fundado, este Conselho é da idade do Brasil, nós vamos dar uma volta pelo Conselho que vale a pena. Não é um conselho, assim, muito grande. Pelo contrário, é um conselho de cento e poucos quilómetros quadrados. Tem quatro freguesias. Claro, a primeira é da Batalha, mas depois há os reguengos, o Reguengo do Fetal, São Mamede e a Golpilheira. A população é de cerca de 15 mil habitantes. Nos últimos anos não aumentou, mas também não diminuiu, e mudou, isto é que é importante, mudou completamente. Era uma população que vivia pobremente, de uma agricultura de fracos recursos, e que agora vive melhor, porque soube adaptar-se aos novos tempos. É uma população que vive nos serviços e da indústria. Bom, eu começo a volta aqui pelo Reguengo do Fetal. Vem além um santuário, é o santuário de Nossa Senhora do Fetal. O santuário, a senhora está lá dentro, vamos vê-la, e é um santuário com um milagre bonito. Aqui está a imagem da Senhora do Fetal. Como veem, é ainda uma imagem gótica, os pés muito pontiagudos, é uma lindíssima imagem de uma pedra muito fria e muito pesada. Penso que é de alabastro. Se assim é, não é portuguesa. Ela vem descrita, indica-se como século XVI, não penso que no século XVI houvesse imagens destas, isto é, flagrantemente ainda gótico e, portanto, do século XV. E está ligado a uma lenda que realmente é muito bonita. Andava uma pastorinha com as suas ovelhas e a pastorinha tinha fome. Tinha tanta fome, que a certa altura fechou os olhos e desatou a chorar. Estava num lugar úmido, com muitos fetos, e chorava, e quando abriu os olhos, viu por entre as lágrimas que, sobre os fetos, pairava uma linda senhora resplandecente, que lhe perguntou: minha filha, por que choras tu? E a menina disse: senhora, eu tenho fome. Tens fome? Vai para a tua casa. Diz a tua mãe que abra a arca do pão e podes matar a fome. A menina acreditou, correu a casa, contou à mãe. A mãe abriu a tampa da arca e a arca estava cheia de pão rescendente.
Isto é um verdadeiro milagre. E é, aliás, o milagre que todos os pobres do mundo esperam. Que acabe a fome no mundo, que as arcas se encham de pão. O santuário tem raízes muito antigas, talvez mesmo muito anteriores ao cristianismo. Ainda hoje, a imagem faz uma pequena viagem todos os anos, desde o santuário até à matriz, e o caminho é iluminado, imaginem como. As pessoas do povo andam pelos campos, caçam estes caracóis, depois fazem uma grande festa, comem os caracóis e aqui nas cascas põem um pavio de sebo e é com milhares e milhares de caracóis iluminados que traçam o caminho da imagem. Estes caracóis fazem-me lembrar realmente aquelas pequenas lucernas que vimos lá embaixo em Castro Verde, também milhares e também nascidos de um propósito religioso. Há quem diga que o mais antigo santuário era aqui. Estou-lhes a falar numa gruta da Serra de Aire, aliás, pertíssimo do santuário que visitámos há bocadinho, mas agora fora da estrada, uma gruta que tem água permanente e a que chamam a Pia da Ovelha. Foi, possivelmente, um santuário quando lá embaixo no Val passava uma estrada romana, ou pelo menos um lugar onde descansavam os viajantes exaustos que vinham de longe e se albergavam aqui nestas cavernas da Serra de Aire. É também junto da Serra de Aire que fica a freguesia de São Mamede. Ela até há pouco tempo tinha um nome mais bonito. Chamavam-lhe São Mamede da Serra. Depois, não sei porquê, acho que para não se confundir com a Serra de São Mamede ou por qualquer outra razão, mudaram o nome para São Mamede Batalha. Bom, pronto, São Mamede Batalha é uma terra progressiva, uma aldeia muito moderna, mas tem uma atração inesperada, uma gruta subterrânea lindíssima, a que chamam a Gruta da Moeda. Porquê da moeda? Bem, quem hoje lá for, olha para aqueles lagos, vê milhares de moedas e pensa, da moeda, porque deitavam moedas para aqui. Mas é claro que não é, porque a gruta só foi descoberta há pouco tempo, precisamente em 1971. Eram dois caçadores que andavam aí, andavam atrás de uma peça de caça e, de repente, viram a peça sumir-se num buraco. Foram ver e encontraram realmente uma abertura grande. Foi explorada e encontrou-se com aquela extraordinária beleza que hoje está aberta ao público e que tem uma frequência enorme. Vêm aqui milhares e milhares de pessoas. A terceira freguesia
é a da Golpilheira. Bom, sobre a Golpilheira, queria só dizer duas coisas. A primeira é que o monumento mais importante e mais notável é esta ermida em que lhe estou a falar. É uma ermida, tem ali um arco muito bonito da Renascença e, como vê, tem aqui atrás de mim um conjunto escultural que eu penso ser do século XVI. Representa Cristo crucificado. Bom, o que é curioso é isto. Esta ermida deram-lhe um nome. Chamaram-lhe a Ermida de Jesus. No Couzeiro, o Couzeiro é um livro do século XVII, sobre as antigas cousas de Leiria, é um livro escrito ali por 1650, ou menos, ou antes, diz-se a Ermida de Jesus. Agora, se vierem cá e perguntarem onde é a Ermida de Jesus, ninguém sabe. Isto chama-se o Senhor dos Aflitos. Senhor dos Aflitos. Porque é que mudaram o nome e deixou de se chamar Jesus e passou a chamar-se Senhor dos Aflitos? Bom, eu não sei a razão. O que vou dizer é uma pura hipótese, mas realmente, sempre que havia judeus numa terra, era muito difícil pegarem os nomes ligados a Cristo. Nomes do tipo Jesus, do tipo Cruz, Santa Cruz, tudo isso, os judeus detestavam isso, porque realmente isso era falar de corda em casa de enforcado, obviamente. E daí, em vez de Jesus, chamarem Senhor dos Aflitos. Claro, quem acredita em Deus há sempre um Senhor, quando está aflito, o Senhor dos Aflitos. O Senhor dos Aflitos não tem nome, é um Senhor anónimo. Segunda coisa que lhes queria dizer é que esta freguesia da Golpilheira foi criada só já em 1981, portanto tem 20 anos, e é uma lição. Isto, há 20 anos, era uma paupérrima aldeia de lavradores que esgravatavam a terra e passavam fome. Bom, mas não aconteceu como nas outras aldeias onde temos andado. A população não foi embora, fez uma reconversão. Agora já não há aqui pequenos agricultores. Agora toda a gente tem o seu trabalho. Há muitas pequenas indústrias, muitas empresas, empresas de madeiras, empresas de barro, empresas de metalúrgicas, empresas de verga, imensas empresas. Toda a gente trabalha já na indústria e a aldeia tem aumentado tanto, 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 que em 1981 foi preciso fazê-la cabeça de uma freguesia. E vamos à quarta freguesia, que é a freguesia da Batalha. Ainda antes de se entrar propriamente na vila, mas já na freguesia, fica a ermida de Santo Antão. É aqui que está um retábulo famoso. Está na nossa frente, representa 6 passos da paixão de Cristo. Reparem, além, Cristo é conduzido ao lugar de suplício, a seguir é Cristo atado à coluna, está a ser flagelado, depois Cristo conduz a sua cruz, naquele nicho central era com certeza a cena da crucificação, mas essa foi roubada há muito tempo, portanto eu nunca a vi. Depois Cristo é retirado da coluna pelo Nicodemos e pelo José de Arimateia, a seguir é posto no sepulcro e a última imagem é a ressurreição. Ora bem, estes quadros, estes 6 quadros, são esculturas de madeira, foram roubados todos aqui há uns anos, parece-me que em 1991 ou 92. Roubou-se, ninguém viu, ninguém soube como foi. Felizmente apareceram à venda num antiquário na Itália, em Bolonha. Bom, foram reconhecidos e puderam voltar aos seus lugares. O retábulo foi restaurado e aqui está. Logo a seguir, claro, as autoridades mandaram blindar de aço as portas, puseram os sinais de alarme e agora já ninguém pode roubar coisa nenhuma.
Mas aqui dentro da freguesia da Batalha há várias outras coisas para ver. Aqui, a dois passos, na regularia, pouco mais de um quilómetro, abriu agora um museu etnográfico. É claro, é destes museus que tentam dar uma ideia do que era a vida popular há 100 anos. E vale a pena visitá-lo. Quem entra propriamente na vila tem uma surpresa. Isto é uma terra, foi feita a vila há 500 anos, mas parece que saiu agora de uma caixinha. Isto é recente, é tudo atual. Parece que está acabado de construir. Essa ideia de uma vila nova traduz uma verdade. A Batalha, nos últimos 10 anos, parece que renasceu. Há uma Batalha nova, progressiva, cheia de atividades. E, é claro, a arquitetura acompanha essa mudança. Este aspecto muito moderno que a povoação hoje tem não é um cenário. É o resultado de uma transformação que a terra sofreu. A Batalha está hoje em franco desenvolvimento. Porquê? Bom, creio que é um conjunto de razões. A Batalha situa-se numa confluência de grandes rotas turísticas. Aquele mosteiro continua a ser um centro de peregrinação. Vêm aqui muitos milhares, vêm mesmo centenas de milhares de pessoas por ano. Bom, muito perto, fica Fátima, que é outro lugar de peregrinação. Muito perto fica Alcobaça. Muito perto fica Leiria. Leiria é uma cidade em grande expansão económica. Perto fica a Marinha Grande. Isso, é claro, isto provoca aqui a passagem de muita gente. Por outro lado, não se pode negar que as direções autárquicas têm agido com imensa energia. Não deixam fazer asneiras, mamarrachos, não. Tudo aqui é planeado. Depois instalaram-se inúmeras pequenas ou médias indústrias, mas centenas e centenas delas. Indústrias, umas ligadas ao mobiliário, ao artesanato, ao turismo, sobretudo à loiça, à cerâmica artística. E isso dá emprego a milhares de pessoas. Quer dizer, é uma terra onde não só não há desemprego, como faltam pessoas para as atividades e onde, portanto, o nível de vida subiu muito. Falei em pequenas fábricas e vou já a seguir visitar uma que não é tão pequena como isso. Ela emprega para aí 500 pessoas. Mas tenho uma razão especial para lá ir. Eu tinha dito cerca de 500 pessoas, mas enganei-me. Quando cheguei aqui, pedi números certos, não são 500, são 1.800 aqui na região, nas fábricas da região, e mais 200 numa sucursal que a empresa tem na Argentina. Imaginem uma empresa portuguesa na Argentina, na cidade do Rosário, a fazer louça portuguesa. Eu escolhi esta fábrica, as pessoas depois perguntam sempre porque é que ele foi aqui, não foi ali. Bom, eu tenho sempre razões perfeitamente objetivas. Escolhi esta porque é a primeira empregadora no distrito de Leiria. E isso de empregar muita gente, para mim, é realmente muito importante. É uma fábrica de cerâmica e de loiça artística que tem uma produção enorme. No ano passado, eles venderam 20 milhões de peças. Reparem, 20 milhões de peças de loiça. Há só 10 milhões de portugueses, é certo? Mais de metade foram para o estrangeiro. Para onde? Para a Espanha e para a Itália. A requintadíssima Itália compra loiça portuguesa para pôr a sua mesa.
Bom, eu penso que é uma loiça realmente extremamente bonita. Isto é um dos muitos serviços que aqui fazem. É realmente uma coisa de grandíssima qualidade. E falo nisto porque eu julgo que é exatamente neste campo do bom gosto, do requinte, que pode estar um dos nossos caminhos no futuro. Este mundo em que vivemos tem cada vez menos fidalgos, mas tem cada vez mais pessoas que querem parecê-lo, que querem ter as coisas que representavam o antigo estatuto da fidalguia da nobreza, que querem ter uma mesa posta à portuguesa. Isto que eu lhes estou a mostrar não é bem uma mesa posta, porque é apenas, enfim, realmente, enfim, um mostruário comercial. A mesa posta portuguesa é uma das coisas mais originais que os portugueses conseguiram atingir. A mesa com a toalha de linho, com os cristais, com as velas, com as pratas e com as porcelanas, aquelas porcelanas antigas vindas das Índias. É uma guerra que a gente está a travar, porque do outro lado vem o serviço americano. O serviço americano é o tabuleiro, comer de pé e ir-se embora. E eu não duvido que essa guerra, quem vai ganhar é o serviço americano. Em todo caso, e durante longos anos, quem conseguir representar a velha tradição da cultura europeia pode arrecadar bons resultados. O pelourinho que está na nossa frente foi inaugurado agora, e inaugurado exatamente para comemorar o 5º centenário da ereção da Batalha a Vila. É obra aqui dos canteiros locais, mas não é uma fantasia. É uma cópia muito rigorosa de um pelourinho que existia aqui, um pelourinho manuelino, e que foi destruído ali cerca de 1870. Não se sabe quem. Partiram-no e fizeram-no desaparecer. Houve muito isso pelo país, porque julgavam que o pelourinho significava, digamos, a falta de liberdade, o domínio feudal, quando era exatamente o contrário. O pelourinho representava a liberdade municipal. Apesar disso, foram muitos, muitos os que foram inteiramente sacrificados. Agora, com este pelourinho dá-se uma coisa muito curiosa. Ele, portanto, não existia, não havia pelourinho na batalha, porque o que havia partiram-no. E, apesar de não existir, estava classificado pelo IPAR como monumento nacional. Lá vem na lista aqui de há 10 anos, o monumento nacional, o pelourinho transformado em cruzeiro da batalha. Monumento que merece atenção aqui mesmo no centro da Vila da Batalha e que passa despercebido é a Igreja Matriz. Está agora em obras, mas este pórtico é mandado fazer pelo rei Dom Manuel. É obra do mestre Boitaca. E é curioso isto. Esta igreja, aqui na Batalha, parece que devia ser consagrada a Santa Maria da Vitória, porque foi essa invocação que nos deu a vitória de Aljubarrota. Mas Dom Manuel não quis isso. A Igreja da Batalha é da invocação, da invenção da Santa Cruz. Porquê a Santa Cruz em vez da vitória? É que Dom Manuel é um homem que joga sempre a política
da paz em Espanha, da amizade e da boa ligação entre os reinos. Bom, além disso, como sabem, Dom Manuel é o homem que faz converter à força os judeus e fazia a propaganda da Santa Cruz. Santa Cruz era um emblema de que os judeus não gostavam. Esta igreja da Santa Cruz, aqui em face do mosteiro dos dominicanos, era uma propaganda da cruz, era, portanto, uma apologia da lei nova. Bom, são hipóteses, tudo isto são hipóteses. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplé.